Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Como vocês sabem, eu tô pra fazer a resenha desta progressiva que eu recebi, da Bela Natus. Ela vem o shampoo e a progressiva, né? Então assim, ela já é matizadora, ela é própria pra nós loiras e platinadas, pra não deixar o cabelo amarelar. Vocês sabem que eu fiquei ruim da garganta e durante 2 semanas e eu não tinha conseguido ainda usar esse produto. Na verdade, eu ainda não sarei, mas eu quero usar mesmo assim. Vou mostrar pra vocês o meu cabelo antes, né? Outra coisa, eu não vou estar passando nessa parte de baixo do meu cabelo aqui, porque meu cabelo é muito fininho e se eu passar progressiva aqui embaixo, ele fica muito lambido, fica muito pouquinho. Então nessa parte de baixo, ó, eu não vou passar a progressiva, eu vou passar na raiz, que é bem aqui, ó, na frente. Aqui, ó. Gente, eu tô tomando Capitrate, olha o tanto de cabelinhos novos. Olha, muito. Eu vou pegar essa parte de baixo aqui também. Olha, gente, uma partezinha escura do meu cabelo. Ó. Depois de 10 meses sem retocar a minha global, meu cabelo tá com 13 centímetros de raiz natural, que é essa parte aqui toda, ó. Aqui vocês conseguem ver melhor o tanto que ele cresceu, ó. Aqui é mais escuro. Agora aqui na frente já é bem grisalho, tem umas partes que já estão brancas, então não dá muita diferença. Então é isso, pessoal. Se vocês quiserem saber o processo, porque assim, não tem nenhum segredo. Eu vou lavar com o shampoo, que é provavelmente... Cadê? Ele fala shampoo peeling. Ele é de pantenol e queratina. Ele é um shampoo anti-resíduo. É aquele que vai deixar o seu cabelo assim, parecendo uma palha. Mas por quê? Ele vai abrir todas as cutículas para poder receber o produto e o fio absorver bem, né? Gente, lembrando o quê? Progressiva não é tratamento. Progressiva é um estilo de cabelo. Você quer o seu cabelo liso? A progressiva serve para isso. Não significa que você vai trocar o seu cronograma por progressiva, tá? Você vai continuar fazendo o tratamento que você faz no seu cabelo, a matização, tudo normal. A progressiva vai entrar pra fazer o quê? Um realinhamento nos fios. É só pra isso, ela vai selar as cutículas, deixar o cabelo bem brilhoso e deixar ele bem alinhadinho com essa sensação de liso. E progressiva é o seguinte... Tem gente que acha que vai fazer progressiva e vai alisar uma vez só e nunca mais. O nome já diz, gente, é progressiva. Se você usasse uma vez só e não precisasse usar mais, seria definitiva. Então assim, a progressiva, conforme você vai usando, ela vai alisando cada vez mais no cabelo, entenderam? Então é assim, eu gosto de passar mais nessa parte aqui. Não vou trazer até as pontas, vou trazer até mais ou menos aqui no ombro ou aqui no pescoço mesmo, não vou puxar muito. Essa parte ainda vai ter um pouco de volume, porque eu não gosto mais do cabelo lisão, sabe? Eu gosto do cabelo embaixo ondulado, assim, pra ele poder ter um volume, né? Porque platinado, o cabelo já fica fino. Então se você deixar ele muito lisinho, dá aquela parede de cabelo todo... Fica só um fiasco, né? Fica um fiapinho de cabelo. E aí eu já não gosto mais, já perdi esse costume. Gostava muito antes, mas agora eu já não gosto mais. Vou mostrar pra vocês, né, como está o meu antes. Aqui, ó, no meio, atrás na minha nuca. Vou passar aqui nessa parte. Aqui no meio do cabelo, no meio do cabelo, essa parte de trás, o meu cabelo sempre fica muito enrolado. Então eu vou passar nessa parte. Quer saber como é que vai ficar? Então continua aí comigo. Pronto, já lavei o cabelo. Tá úmido ainda. Mas como diz aqui no modo de usar, com os fios limpos, seque-os de 80% a 100% e divida-os em partes iguais, de modo que facilite a aplicação. Então agora eu vou secar com o secador.
Aqui não fala para fazer escova. Aqui só diz: com o auxílio de um pincel, aplique o Step 2 do Blonde Smooth Mecha Mecha, que é a progressiva. Deixe agir de 15 a 30 minutos, seque e pranche mechas finas de 15 a 20 vezes, em temperatura de 180 a 200 graus. Aguarde o cabelo esfriar e enxague se preferir. Então eu vou secar agora com o secador. Pronto, já sequei. Deve estar uns 10% só úmido. Vou separar em dois. Vou prender agora para começar a passar. Agora tá bem roxinha. Não coloco muito não, tá? Vou colocando de pouco em pouco para não sobrar depois produto no potinho. Bom, eu vou começar passando pela parte que mais me incomoda, que é aqui nessa parte da franja, da testa, né? Aí depois eu vou pra parte de trás. É bom depois usar um pente fininho para ir puxando o produto, tá? Uma parte sem fazer para mostrar para vocês, que às vezes você fala assim: ah, Elaine, meu cabelo chumbou com a progressiva. Na verdade, a intenção é essa mesmo, gente, deixar o cabelo chumbado, porque na hora que a gente passa a prancha, o cabelo tipo queima, então ele amarela se ele não tiver nesse tom azulado, porque senão você não consegue passar o platinado a prancha 20 vezes. Amarela, continua da mesma cor. Agora assim, se você colocar a prancha no máximo, a minha só falta um para chegar no máximo, e você vê que começa a amarelar, você tem que ir diminuindo a temperatura. Ela não pode amarelar seu cabelo, senão vai ficar todo alaranjado e não vai sair fácil, porque a progressiva ela queima o produto, cabelo, ela não é só uma oxidação do tempo. Ó, continua da mesma cor, ó. Então na hora que eu lavar, vai continuar branquinho. Então vocês vão ver a diferença, ó. Aqui tá mais perolado, mais platinado, né? Porque foi onde eu não passei a progressiva. Agora aqui na frente, aqui em cima tá meio azulado. Mas esse azulado vai sair assim que eu estiver lavando o cabelo. Ó, automatizado, sai tudo, ó. Vamos para a última mexinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15. Sempre tá dando uma olhadinha nos pelos, viu? Pra não deixar amarelar. Prancha finalizada com sucesso. Aí eu desci e passei até as pontas, mas só uma vez, só pra não deixar o cabelo todo estranho, né? Porque assim, ó, tá de duas cores agora, aqui
embaixo, ele tá mais platinado. E em cima, mais azulado. Mas não se preocupem, é assim mesmo que fica. Aí eu vou estar lavando, aí conforme eu passar o shampoo ou eu estar passando condicionador, a máscara, esse azul já vai sair e o cabelo vai ficar branquinho. Agora eu vou estar enxaguando, vou deixar ele secar natural e aí eu venho mostrar pra vocês se ficou lisinho mesmo ou se ficou ondulado, tá bom? Beijinho e até daqui a pouco. Bom, meus amores, estou de volta para mostrar para vocês o resultado dessa progressiva da Bela Natos, a Blonde Smooth. Gente, eu amei o resultado. Olha como tá meu cabelo. Muito soltinho, muito soltinho. Um luxo essa progressiva. Olha. Eu vou deixar umas fotinhos pra vocês verem de como o meu cabelo tava antes de eu passar prancha. Porque assim, normalmente quando eu faço a progressiva, eu gosto de usar a prancha na primeira vez, para poder dar uma boa ativada no formol. Porque às vezes tem gente que fala assim, eu vou fazer progressiva, assim eu não preciso mais usar chapinha. Só que aí a pessoa acaba errando, porque o formol, ele é ativado com o calor da chapinha. Então pelo menos uma vez a cada 15 dias, ou uma vez por mês, é bom a pessoa estar usando, que assim o cabelo vai ficar bem alinhadinho. E eu, gente, eu gostei demais. Ela deixa o cabelo bem azul. Eu não passei no comprimento, o comprimento tá só a prancha mesmo. Normal. Olha só o brilho, gente. Que brilho maravilhoso. Então, e ela deixa o cabelo bem azulzão. Aí eu enxaguei apenas com água. Mas não saiu tudo. Tem alguns lugares que eu ainda tô achando que ele tá bem azuladinho. Não sei se vocês conseguem ver. Só que aí eu lavei novamente. Aí dessa vez eu lavei com o shampoo, usei a máscara e o condicionador. E aí retirou aquele excesso que ficou. Aí ficou bem branquinho. O ideal, gente, é sempre para loira fazer progressiva matizadora, porque esse azulado, esse rocheado que fica no cabelo, ele protege quando você passar a prancha quente, porque até você secar ele com o secador, o cabelo continua azul, mas a prancha, que nem eu passei 20 vezes em cada mecha, então ela segura muito, só que assim, aquele negócio no oleômetro, se você perceber que você tá passando nas mechas, começou a amarelar, aí você para. Eu consegui usar até numa temperatura maior do que eu já usava a minha outra progressiva. A minha tem 5 temperaturas, eu usava na terceira, eu consegui usar na quarta, passando 20 vezes, porque a progressiva já era mais azulada, mais forte, então eu consegui passar mais vezes para deixar mais lisinho e não amarelou o cabelo, ó. Gente, mas tá... Olha, eu tô apaixonada, meu cabelo tá tão molinho, tão levinho, olha. Bela Natos, só tenho a agradecer por ter me apresentado este produto, eu gostei demais, demais. Gente, tá tão gostoso, tão gostoso, tão macio. Aí você fala assim, ah, é progressiva, acabou com o meu cabelo, deixou ele ralo. Não, gente, é porque ele fica tão alinhadinho os fios, tem a sensação de estar careca. Coisa boa. Mas assim, aqui embaixo, quando eu lavo, ele tá ficando onduladinho.
Só em cima, né? Que tá bem lisinho, porque eu gosto dessa parte aqui, ó. Essa parte que eu gosto lisinha, porque eu vou pra academia, aí soa, aí fica tudo aqueles onduladinhos. Então, assim, essa parte é um lugar que teria que estar fazendo pelo menos uma vez por mês. Que assim estaria sempre lisinho, porque como meu cabelo cresce 1,5 cm por mês, aí já dá aquela diferença, aquela ondulada, né? Mas olha que lindo! Lindo demais! Então, gente, essa progressiva Bela Natos Blonde Smooth está testada e aprovada. Eu vou deixar todos os dados aí embaixo no box de informação para quem quiser adquirir. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu joinha, já se inscreve no canal, ative o sininho para você estar recebendo notificações toda vez que eu fizer um vídeo novo pro canal. Me siga nas redes sociais, o meu blog, o meu Instagram e a minha página do Facebook é o Dicas e Toques da Loirinha. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Tchau! Beijos!